Aqui vou narrar uma parte triste, não? A terceira peripécia, que vai ler aqui minha sobrinha. É o relato do Rodolfo Mongeloso, especificamente sobre o sequestro dos paraguaios, né? No ano de 1974, era o 20º ano do governo ditatorial de General Stroessner. É um comprido período de poder absoluto que intensificou ao máximo as contradições políticas no país, quando a resistência da oposição paraguaia, tanto a nível interno como externo, aumentou consideravelmente. Foi nesse contexto que, no dia 1º de dezembro, domingo, a vida tranquila da cidade de Foz do Iguaçu se viu profundamente perturbada com o violento sequestro em uma operação comandada, com altos recursos, de Aníbal Batistoleil, Alejandro Stur Mendonça, César Cabral e Rodolfo Mongeloso, Leguizamón, ocorrido exatamente às 23 horas do dia 1º de dezembro. Aníbal foi arrancado com força de sua residência de pijamas, ameaçado com armas de fogo na presença de seus familiares e jogado dentro de um veículo que partiu em alta velocidade. Stum foi rendido pouco antes de chegar à sua residência, acompanhado de sua esposa, e forçado a subir num veículo descaracterizado com rumo desconhecido. César Cabral também foi arrancado com força de sua casa, na presença da sua esposa e dos filhos, e empurrado para dentro de um veículo sem placas que partiu rapidamente. Com respeito a Mongeloso, logo de ser interceptado em plena via pública e dominada com armas de fogo, metralhadoras, foi encapuzado e obrigado a subir no automóvel, que entrou em fuga rapidamente. Em alta velocidade, por aproximadamente uma hora, a primeira parada foi num lugar descampado. Podia-se perceber, pelo silêncio total que reinava, que assim era realmente ermo esse local. Durante o trajeto, ninguém pronunciou uma só palavra. Depois de 15 ou 20 minutos, chegou outro veículo. De imediato, introduziram outra pessoa no carro onde o Mongeloso já estava, no banco traseiro. E foram encapuzados também e colocaram a cabeça dele no colo daquela pessoa que tinha acabado de entrar no carro. Ninguém podia pronunciar nenhuma palavra. Pouco antes de continuar o caminho, a pessoa começou a fazer sinais com a cabeça e com os dedos. Ele entendeu que tratava-se de algum conhecido, mas a situação em que se encontravam isto não era possível de ser evidenciado. Prosseguiu a viagem, sempre em alta velocidade, por mais aproximadamente uma hora. De repente, nova parada. Os que estavam conduzindo essas pessoas desceram e foi possível escutar falando com outros sujeitos. Passaram 15 minutos nessa parada, quando um deles abriu a porta do lado em que estava o amigo, também encapuzado, ordenando secamente em português: "Vamos, Cabral!" Aí o Mongeloso compreendeu o que aquela pessoa queria fazer com os sinais de cabeça e dos dedos. Deixaram o Mongeloso no veículo com a ordem de não levantar e não pronunciar uma palavra. Nesse momento, pensei que iam executar o Cabral. Já estava esperando ouvir o tiro ou o grito dele. Nada disso aconteceu. Reinava um silêncio de morte, quebrado por um esporádico som de grilos. Tinha certeza de que estávamos no meio de um monte, de um lugar descampado. Um deles, nesse momento, me pegou pelo braço esquerdo para que eu descesse do veículo. Me deixaram em pé, solto. E um deles me perguntava sobre as bombas, onde a gente havia conseguido as bombas, como fizemos essas bombas chegarem à Assunção, onde estava o Dr. Goiburu, que também era um militante contra a ditadura, quem eram os financiadores. Respondi que nada sabia a respeito. E nesse ato recebi um soco no estômago e outro seguido no meio do peito,
que me deixou sem conseguir falar. Eu estava com as mãos amarradas atrás e encapuzado. Logo, nenhuma reação podia sequer tentar. Na continuação, me pegaram pelos braços e me fizeram caminhar uns 20 passos, e aí me soltaram. Nesse instante, um deles me disse: "Agora você vai morrer." O único que atinei dizer naquele momento foi: "Tá bom." Fiquei na posição de uma pessoa que ia ser fuzilado. Nos minutos seguintes, o meu corpo começou a balançar por falta de visão. O silêncio da noite parecia absoluto. Minha consciência estava tomada pela ideia da morte eminentemente. Passaram mais ou menos 15 minutos e o tiro fatal não veio. Meu cérebro funcionava em ritmo alucinante. Pensava: onde será o impacto? Na cabeça? No coração? No peito? Correr não podia. Estava amarrado e encapuzado. Implorar para que não me matem? Seria um absurdo. Chorar e pedir clemência? De que valeria? Afinal, para que me levaram a esse lugar? Rezar? Também não. Optei pelo silêncio. Absorvido por esses pensamentos, escutei um deles dizer: "Ainda não." Voltaram a pegar-me pelos braços e me fazem caminhar uns passos mais. Paramos e me soltam novamente. Pensava: é agora. Me sentia a ponto de explodir. Nesse instante, me dei conta que estava como um cachorro que havia corrido uma longa distância sem parar em um dia duro de verão. Percebi que havia perdido completamente o equilíbrio emocional. Quando me viram nesse estado, sequestradores suspenderam a sessão de tortura e me levaram de volta ao veículo. Aí comecei a recuperar-me. Aproximadamente 30 minutos depois, pelo que pude entender, chegaram mais dois veículos ao lugar. Sem perder tempo, colocaram mais duas pessoas dentro do veículo onde eu me encontrava. A ordem era para não falar nada. Um deles eu sabia que podia ser o Cabral. Nos colocaram no mesmo veículo e no mesmo banco, um ao lado do outro. Imediatamente partimos em grande velocidade. Para onde? Era uma incógnita. Os três estávamos encapuzados e amarrados, com pouco espaço para nos movermos. Depois de 6 horas, mais ou menos, de viagem sem parar, um deles perguntou: "Vocês imaginam para onde estão indo?" Eu respondi que eu não sabia. E ele mesmo deu a resposta: "Estão sendo levados para o Rio de Janeiro, onde um avião paraguaio está esperando para levar vocês ao Paraguai." Prossegue: "E sabem por quê? Porque vocês tentaram matar Stroessner." Ninguém disse uma palavra. Prosseguiu a viagem em alta velocidade. Fizemos mais 3 paradas curtas, a primeira depois de 8 ou 10 horas de viagens, para quando recebemos água e café e pudemos ir ao banheiro. Não nos permitiram tirar o capuz. Nessa breve ocasião, nos reconhecemos os três: Cabral, Stumpf e eu. A segunda parada foi na entrada no começo da tarde, quase escurecendo. Foi ali que, por fim, tiraram o capuz e, com isso, ficamos aliviados daquele sufoco que produz uma tensão incrível. Me senti feliz em ver Stum e Cabral vivos. Também ficamos sabendo que eram 3 os veículos usados na operação. Mas, no entanto, até esse instante, não sabíamos que Aníbal também havia sido sequestrado e que estava viajando em um dos outros veículos que nos acompanhava. Continuamos a viagem quando, aproximadamente entre 00h30 e 01h, voltaram a colocar os capuz em nossas cabeças. O cansaço era tão grande que não demos mais muita importância a esse fato. Por fim, por volta das 5h da manhã, de uma terça-feira, 3 de dezembro de 1974, chegamos ao destino. Depois de uma dramática viagem de 2.500 quilômetros, cobertos em mais de 30 horas continuadas. Antes de descermos do veículo, o Cabral me disse: "Tá feia a situação." "Por quê?" falei para ele.
E ele respondeu: você não está se dando em conta que estamos num lugar descampado? Você escutou o latido do cachorro que nos recebeu? Não falei mais nada. Em seguida chegaram os nossos capturadores para sermos levados para dentro da casa. Descemos um a um. Já dentro da casa, tiraram o capuz das nossas cabeças e nos fizeram sentar sobre uma cadeira de madeira e nos foram colocados argolas nas pernas, um pouquinho acima do tornozelo, que aonde ficava o cadeado, em um pilote de concreto à flor do chão, usando uma corrente. Estávamos, evidentemente, em um lugar de detenção clandestina. Em um quarto com duas camas, ficamos com Aníbal. Stum e Cabral ficaram em quartos separados. Poucos minutos depois da nossa chegada, apareceu o Dr. César, nome de guerra do chefe da operação, para comunicarmos que a qualquer momento chegaria o coronel Benito Guanes, ou Guanés, para que tomasse as nossas declarações sobre um falido atentado contra a vida do presidente Stroessner, descoberto nesses dias em Assunção, e que as informações que o governo paraguaio detinha éramos nós, os responsáveis e os atores intelectuais e financiadores daquele plano. Em consequência, o governo brasileiro estava disposto a nos entregar a Guanés para que fôssemos levados e detidos ao Paraguai. Inclusive disse que ele, Guanés, havia vindo em um avião militar para fazer o nosso translado. Nós estávamos acompanhadas diariamente, com conhecimento diário dos recentes acontecimentos que estavam ocorrendo no Paraguai, especialmente os referentes às detenções em massa ocorridas nos últimos dias de novembro. Não causou surpresa em nós aquela situação. Esses procedimentos, com ou sem razão, foram uma constante durante a cumprida ditadura que suportou o Paraguai. Passaram alguns dias e o tal coronel Guanés não havia aparecido. Enquanto isso, nossa vida na prisão clandestina, dura, física e psicologicamente, ia se agravando com o permanente o algoz, né, com o permanente hostigamento de nossos carcereiros. Muitos tiroteios intermitentemente, de dia e de noite, apressados ao redor da casa, gritos e gemidos de pessoas sendo torturadas e outras tantas ações de tortura. A par disso, dentro da prisão, o tratamento era degradante. Quando precisávamos ir ao banheiro, tínhamos que fazer pulando, pois não tiravam as argolas e as algemas dos nossos pés. Em outra ocasião, durante a tarde, me expulsaram com a armada. Me colocaram as mãos amarradas, vestiram o capuz preto e me levaram de braços por um labirinto de obstáculos que me faziam tropeçar constantemente, até chegar a um quarto aonde, para entrar, me fizeram agachar o máximo possível. Uma vez dentro daquele cubículo, me fizeram sentar sobre uma cadeira de madeira, me tiraram o capuz, me colocaram mais umas algemas nas pernas, na altura dos tornozelos, e com uma corrente me prenderam em um pilote de concreto, igual aos que mantinham presos na habitação. Quase um pau de arara, né? Os capturadores que levaram Mongeloso para esse lugar saíram e deixaram ele sozinho. Depois de uns 10 minutos, apareceu um indivíduo com cara arredondada e olhos de gavião, que se plantou na frente de Mongeloso, calado, mas olhando fixamente durante um bom tempo.
Em seguida, sem dizer uma palavra, tirou uma pistola 45 que portava em sua cintura e apontou diretamente no meio da sua cabeça, a poucos centímetros de distância. Manteve essa posição pelo menos durante 20 minutos. Durante esse tempo, fiquei olhando para aquela arma, esperando ser ultimado. De repente, um chamado de fora interrompeu a macabra sessão. O cidadão se retirou com passos lentos e saiu do quarto, deixando Mongelot sozinho. Foi um alívio para mim. Mas, minutos depois, voltou com a pistola na mão, dando a impressão de que vinha decidido para terminar o trabalho interrompido. Pensei, tudo está perdido. Baixando o olhar, me mantive calado, disposto a morrer com dignidade, sem prantos, nem atitudes humilhantes. Novamente, plantado em minha frente, adotou a mesma posição anterior. Só então, baixei de novo meu olhar, me mantive calado, disposto a morrer com dignidade. De repente, voltaram a chamar ele. Saiu e, um momento depois, entraram as mesmas pessoas que haviam me levado àquele lugar. Me tiraram as correntes, as algemas, me encapuzaram e me levaram novamente ao quarto que ocupava desde a minha chegada. No dia seguinte, voltaram a me tirar do quarto, amarrado, mas sem capuz, para me levar junto ao Dr. César. Esse senhor me estava aguardando em uma das habitações da casa, em pé. Me fizeram entrar, me levaram pelo braço, me colocaram na frente dele, a uns 5 passos de distância. Sem perda de tempo, ele diz: vocês são pessoas muito mal agradecidas com o Brasil. Chegaram a este país onde foram recebidos com nossa solidariedade. Lograram êxito em seus negócios de tal forma que hoje são empresários respeitados. E ainda assim querem eliminar nosso amigo General Stroessner. Eu respondi que não era verdade. Prosseguiu ele dizendo: vocês deviam entender que o General Stroessner é fundamental para a causa de Itaipu. Portanto, tentar eliminá-lo é estar contra o Brasil. Outra coisa, prosseguiu ele, o Paraguai historicamente é um amigo do Brasil. Portanto, vocês fazem muito mal em tentar destruir esse vínculo. Eu respondi que concordava com ele nesse ponto. Ato seguido, ordenou que me levassem de volta para o quarto. Nesse intervalo, no dia seguinte, encapuzaram Cabral e levaram ele para fora do quarto que compartilhava com Alejandro Stumpf. Esse feito nos alarmou profundamente. Cabral, com os antecedentes referentes à sua participação no movimento político-militar MR-8, podia, nesse caso, ser liquidado de vez. Portanto, ficamos com o temor de que podia ser, nesta encruzilhada, fatal para nosso companheiro. Felizmente, nada disso ocorreu. Com esta pressão sobre nós, permaneciam sequestrados Aníbal, Mongelot e Stumpf. A esperança de sair com vida era praticamente nula. Numa manhã, perante o iminente perigo de que fôssemos entregues ao governo paraguaio, eu falei para Aníbal: Aníbal, eu não vou aceitar que me entreguem a Stroessner. Ele me respondeu: e o que você vai fazer? Vai auto-eliminar-se? Pois prefiro morrer aqui, respondi. Como praticante de artes marciais, por muito tempo, sabia perfeitamente como proceder e os meios para isso, pois tinha ao meu alcance cinto, cardaços, lençol. A verdade verdadeira era que, na situação em que estávamos, nenhuma solução salvadora se vislumbrava. Dia mais, dia menos, era o fim para os três. Mas, como diz a sabedoria popular, a vida é uma surpresa. Em efeito, quanto menos esperávamos, ela se apresentou no dia 17 de dezembro, no meio da manhã, com a chegada do Dr. César, comandante do sequestro, no nosso cativeiro. Ele reuniu os três em um dos quartos e de entrada falou: trago boas notícias. O presidente Ernesto Geisel diz
que vocês não serão entregues ao governo paraguaio, que vossas vidas serão preservadas, vossos bens plenamente garantidos e os seus familiares estão sob a total proteção do governo brasileiro. Portanto, vocês serão levados de volta à Foz do Iguaçu esta mesma tarde. Aproximadamente às 18 horas, fomos encapuzados, subimos nos veículos e partimos, supostamente, para a Foz. Depois de 2 ou 3 horas de viagem, fizemos uma parada súbita, aparentemente sem motivo. Logo percebemos que havíamos sido interceptados por outras pessoas e que estavam conversando entre si. Ficamos na expectativa. Depois de 1 hora de demora, mais ou menos, começamos a andar, mas voltando sobre os nossos mesmos passos. Isso nos inquietou. Os agentes que nos conduziam não deram nenhuma informação sobre o que havia ocorrido. Efetivamente, depois de 1 hora de viagem, chegamos à sede da Polícia Federal em Brasília, nos tiraram os capuz e imediatamente nos conduziram para uma cela. Nós chegamos a Brasília em torno das 9 horas da noite. Antes de desembarcar, nos perguntávamos: o que aconteceu? Por que se interrompeu a viagem para Foz do Iguaçu? Fomos enganados? Ou será que afinal resolveram nos entregar para o governo paraguaio através dos meios legais? Sem respostas, retornou o estado de incerteza e ele tomou conta de nós novamente. Haviam passado 2 dias sem nenhuma novidade. No terceiro dia, antes do café, Aníbal decidiu iniciar uma greve de fome, como protesta contra a duvidosa postura das autoridades com relação ao nosso caso. De imediato, comunicamos esta situação às autoridades. No terceiro dia de greve de fome, comparece à nossa cela um alto chefe da Polícia Federal. A visita tinha a finalidade de conseguir que Aníbal interrompesse a greve de fome. Nosso companheiro se negou terminantemente a atender o pedido. Ao contrário, reafirmou que sua decisão era de continuar com a greve e que recusava categoricamente receber alimentos e atenção médica. Por fim, pressionado pelas manifestações públicas de nível nacional e internacional, em respeito a nossas vidas, o governo brasileiro resolveu nos libertar no dia 24 de dezembro de 1974 com uma condição: renunciar por escrito ao direito de voltar à Foz do Iguaçu, aduzindo para tanto razões de segurança nacional. Em contrapartida, ficávamos livres para escolher o lugar que mais nos agradasse. Eu optei pela cidade de Curitiba, onde resido até hoje. Depois do meio-dia, partimos de Brasília em automóveis acompanhados por agentes da Polícia Federal rumo à cidade de São Paulo. E assim chegou ao fim uma das etapas mais duras e difíceis de nossas vidas de combatentes pela democracia em nosso país por mais de 3 décadas. Acho que só ainda uma parte, depois dele discorrer sobre as sequelas que ficaram, né, físicas, psíquicas, finaliza o relato, deixando registrado para a história do nosso país o seguinte. Primeiro, sinto orgulho de ser paraguaio, herdeiro de um povo heróico, simples, generoso e trabalhador. Segundo, quero deixar registrado nossa eterna gratidão ao povo brasileiro, com especial ênfase à população de Foz do Iguaçu, que nos momentos mais graves de nossas vidas intercedeu de forma decidida e veemente perante as autoridades competentes. Terceiro, ressaltar especialmente a postura soberana e o sentimento humanista demonstrado pelo general Ernesto Geisel ao dar um final feliz a nosso dramático caso, com a ressalva de que tal atitude não absolve seu governo com relação a atos de extrema violência praticados por órgãos de Estado durante o sequestro. Quarto, nossa gratidão ao ex-presidente da República da Venezuela, Andrés Pérez, por haver intercedido por nós em 2 oportunidades perante o governo brasileiro. Quinto, uma menção de agradecimento fraterno às distintas organizações de trabalhadores da Europa, Estados Unidos e América Latina que se solidarizaram conosco. Sexto, uma especial gratidão à Santidade, o Papa,
por suas orações e pela manifestação expressa pela nossa liberdade. Rodolfo Mongeloso, Leguizamo.